Bem-vindos a Space, a partir do Centro de Operações da ESA na Alemanha. Estamos aqui para falar sobre ExoMars, uma missão que deu muitas reviravoltas nos últimos dias, à medida que seguimos o percurso da nave-mãe TGO e do módulo de aterragem Schiaparelli. Demos conta desta missão durante todo o ano na nossa minissérie Destination Mars e vamos ouvir a opinião dos cientistas neste programa. Mas primeiro vamos ver o que aconteceu quando ExoMars chegou a Marte. Março de 2016, a ExoMars parte de Baikonur com destino ao planeta vermelho. A missão é procurar metano na atmosfera marciana. A função da nave-mãe, a TGO, é digitalizar e fotografar o planeta. O entusiasmo foi grande quando entrou em órbita perfeitamente. Mas o módulo de aterragem Schiaparelli não teve tanta sorte. O objetivo era pousar cuidadosamente na poeira marciana, mas isso não aconteceu. O primeiro sinal foi bom, mas algo não correu conforme o previsto. Segundo dia, a situação era mais clara. O Schiaparelli desceu bem, mas algo falhou à superfície. Terá sido paraquedas ou software? As análises vão demonstrar porque é que esta sonda não conseguiu pousar corretamente em Marte. A Schiaparelli está na superfície de Marte, mas não pousou como queríamos. Ao meu lado tenho Andrea Komatsu, da equipa de operações, e Stephen Lewis, da equipa científica. Andrea, sabe o que aconteceu? Não sabemos exatamente o que correu mal, compreendemos grande parte do voo, que é a parte inicial, a da alta velocidade e do paraquedas. Só não compreendemos a parte final, quando o paraquedas foi lançado juntamente com os propulsores. Não entendemos o que aconteceu, mas estamos a processar todos os dados para chegarmos a conclusões. Quais as conclusões relativamente à nossa capacidade de pousar em Marte, porque não foi bem sucedida? Bem, é verdade que este foi um teste para desenvolver tecnologias-chave que temos vindo a desenvolver para a próxima missão. Não percebemos ainda se a tecnologia não é adequada ou se foi uma questão de lógica na utilização do computador de bordo que não funcionou bem. Stephen, como sai desta missão? Como um cientista feliz ou um desapontado? Tenho sentimentos contraditórios. Gostaríamos de ter conseguido saber mais sobre a superfície. A experiência Amélia tem a ver com a compreensão da atmosfera, com a estrutura e densidade à medida que a percorremos. Eventualmente, essa informação chegará até nós, à exceção da última parte. Vamos recuperar quase todos os aspectos científicos de que estávamos à espera. Muito obrigado pela sua contribuição. Claro que a sonda Schiaparelli é apenas uma pequena parte do projeto ExoMars. E tivemos a boa notícia que a Trace Gas Orbiter entrou na órbita do planeta vermelho. Está lá à procura de metano. Vamos ver porque é que isso é tão importante. Na Terra, o metano está relacionado com a vida. E já que agora encontramos metano em Marte, a pergunta pode ser feita: será que existe vida em Marte? Sabemos que existem mecanismos vulcânicos que podem produzir metano. Isso tem muito pouco a ver com a vida, neste caso específico. Pode existir metano aprisionado em gelo, e isso também não tem a ver nada com a existência de vida. O problema com as detecções atuais de metano é que variam muito. Alguns têm medido metano mais à volta do Equador, outros mais perto dos polos. Este é um dos problemas com a detecção deste gás. Não sabemos porque o detectamos em determinadas zonas, em certas alturas. Vai ser muito difícil provar que a vida está a deixar traços de gás de curta duração na atmosfera. Acabamos de ouvir o quão difícil é encontrar fontes de metano em Marte. Estou aqui com Manish Patel, que trabalha com Ann-Karin Vandel no NOMAD Trace Gas Orbiter. Procurar metano é o mais indicado a fazer?
O metano é o gás principal, é o que chama a atenção do público. Por exemplo, se virmos uma nuvem de metano, temos de segui-la, mapeá-la e ver para onde se dirige, tentar descobrir de onde veio e depois observá-la através da câmara na nave espacial. Tirar uma foto do que pensamos ser o local de origem, ver se existem características geológicas interessantes que podem ser uma possível explicação para o local de origem do metano. Ao juntar todas estas pistas, juntamente com os instrumentos da sonda, esperamos conseguir resolver o enigma, o quebra-cabeças que é o metano em Marte. É claro que esta nave espacial, a TGO, está à procura de metano. Mas a missão ExoMars é muito mais do que isso, porque em 2020 vão enviar um rover até à superfície para fazer uma escavação. Vamos descobrir a importância deste passo. A sonda de ExoMars vai aterrar numa destas regiões onde existe solo interessante até à superfície. Mas a superfície pode ser afetada pelas partículas do Sol. Pela primeira vez, a ExoMars vai estar equipada com uma broca que vai conseguir recolher amostras até 2 metros de profundidade para posterior análise. Em Marte existem terrenos com vários milhares de milhões de anos que conseguimos identificar porque a presença de água alterou os minerais na superfície. Existem argilas com 4 mil milhões de anos. São como testemunhas do que aconteceu e não está fora de questão que a vida possa ter surgido nessas argilas, porque existia água e carbono do céu, da mesma forma como provavelmente aconteceu na Terra. Estou com dois dos principais cientistas da missão ExoMars 2020, Daniil Rodionov, do lado russo, e Jorge Vago, do lado europeu. Daniil, tendo em conta o que aconteceu com a Schiaparelli, é preciso mudar a forma de tentar pousar em 2020? Creio que o pouso em 2020 não vai depender muito da missão de 2016, embora as principais tecnologias sejam as mesmas. Mas o peso da sonda será muito maior em 2020. Espero que os nossos colegas europeus descubram o que correu mal para que possamos evitar este tipo de problemas no futuro. Jorge, sabemos onde vamos aterrar? Temos 3 potenciais locais de desembarque que estamos a considerar neste momento. Dos 3 locais, 2 são muito antigos, grandes áreas de barro. E o último local é um rio antigo, um pouco como o Nilo, com planícies inundadas. Tendo em conta esses pontos, acha que é possível encontrar vida lá? Em relação aos sinais de vida, temos provas suficientes que pode ter havido vida em Marte no passado. Agora espero que possamos encontrar a prova real, inegável. Eu estou cheio de esperança. Muito obrigado por ter estado connosco. Pode encontrar outras notícias sobre o universo no nosso site euronews.com. Até à próxima.